Oi gente, então a gente chegou aqui na padaria do Olivier, que chama Mundo Pão. É um ambiente bem gostoso, eu vou filmar pra vocês agora. E eu tô ansiosa, porque eu já tinha visto uma amiga falando sobre aqui, ela veio e eu gostei bastante das fotos, gostei bastante dos pratos. Você chega aqui já tem um cheiro maravilhoso, vamos ver. Vamos ver se o sabor é bom mesmo. Ó, a gente tá em frente ao Metrô República. Tá bem gostoso aqui, totalmente diferente se vem aqui durante a semana. Aí ali tem um espaço que tem os pães pra você ir lá olhar. Não tem muitas cadeiras, tá vendo? Acho que o pessoal vem bem rápido aqui mesmo. Vou lá. Ó, aqui tem os pães. Oi gente, então, a padaria é muito legal, é cara, pra ter uma ideia, eu paguei R$12 em um croissant. O café acho que era o preço normal, até porque era Nespresso, então é meio tabelado. Mas é tudo muito fresquinho, eu comi uma tortinha, aquelas tortinhas de massa podre, sabe? Parece massa podre, sei lá, com recheio de sabayone e nozes. Gente, que delícia aquilo! Aí o meu marido também pegou um pão folhado de chocolate, também uma delícia. E o croissant, eu peguei um croissant puro mesmo. Olha, um dos melhores croissants que eu já comi na vida. Não precisava mesmo ter recheio, assim. É uma experiência, né? Tipo, se eu trabalhasse ali perto, eu não vou tomar café todo dia, não. Mas vale muito a pena. Se quer pegar a família pra fazer um passeio ali na República no final de semana, vale muito a pena. Depois a gente foi numa feirinha na frente, que tem algumas comidas baianas, alguma coisa assim, só que já tava de barriga cheia, então não comprei nada, nem filmei. Mas foi interessante. Bom, é isso. Se você não é inscrito no canal, você aproveita para se inscrever, que ainda dá tempo. Deixa seu like aí. Bom, gente, é isso. Então, beijinho, tá bom? Em breve eu volto com mais vídeos. Olha só, consegui fazer um vídeo rapidinho, né? Beijo, tchau!